Boa noite a todos. Que a paz de Jesus possa envolver a todos nós hoje e sempre. Bom, hoje nós trouxemos aqui para a nossa reflexão uma pergunta, e a partir dessa pergunta nós vamos encontrar a resposta. A pergunta que fazemos é: será possível compreender Jesus? O que é preciso para que nós possamos entender o nosso Mestre? A professora Terezinha de Oliveira, uma grande estudiosa da doutrina espírita, ela já não está mais entre nós, já retornou à pátria espiritual. Ela tem vários livros escritos, né, era palestrante, e ela dizia uma coisa muito importante: para que a gente possa entender Jesus, nós precisamos conhecer Kardec. Mas não é Kardec o homem, mas é a obra que ele deixou. Por exemplo, para que eu possa entender Jesus, eu preciso saber o que é Deus. Um dos pilares da doutrina espírita. Porque para muitas pessoas, Deus é Jesus. Deus se fez homem para estar entre nós. E Jesus, em nenhum momento, ele disse que ele seria Deus, mas sim filho de Deus. E Kardec pergunta: o que é Deus? Porque é tão difícil a compreensão do que é Deus, que muitos precisam fazer um Deus à nossa imagem e semelhança, um Deus homem. Mas, quando Kardec pergunta o que é Deus, os espíritos respondem: Deus é a inteligência suprema e causa primária de todas as coisas. Nós vamos ver que tudo aquilo que não foi o homem que fez, é obra de Deus. Então, a obra de Deus está em toda parte, assim como nós também somos criaturas de Deus, criadas por Deus. Jesus, ele diz, lá em João capítulo 4, versículo 12, Jesus disse: ninguém jamais viu a Deus. Se nos amamos uns aos outros, Deus está em nós e nós é perfeito o seu amor. Que possamos atentar para isso que Jesus disse: ninguém jamais viu a Deus. Se ninguém viu, jamais viu a Deus, nem Jesus. Jesus também não viu a Deus. E ele disse: se nos amarmos uns aos outros, Deus estará em nós e em nós é perfeito o seu amor. O que ele quis dizer com isso? Que Deus é amor. Deus está em nós e Deus está em todo lugar. Então, para eu entender Jesus, eu preciso saber o que é Deus. Para eu entender Jesus, eu preciso saber acerca da imortalidade da alma, que é um dos pilares da doutrina espírita. Porque se eu não crer na imortalidade da alma, como eu vou entender a ressurreição do Cristo? Porque a ressurreição do Cristo, Cristo ressurgiu para a pátria espiritual depois da morte do madeiro. Jesus não ressuscitou em corpo e espírito, como muitos pensam, e depois subiu aos céus em corpo e espírito. Não, Jesus de fato era espírito, porque o seu corpo aqui ficou. Muitos podem perguntar: mas o que aconteceu com o corpo de Jesus? Muitos estudiosos da doutrina espírita acreditam que o corpo de Jesus foi desmaterializado. E isso é possível acontecer, porque a doutrina espírita explica exatamente isso. Portanto, se eu não acreditar na imortalidade da alma, eu não vou entender a ressurreição de Jesus. Eu não vou entender, por exemplo, quando Jesus aparece para Maria Madalena, depois que ele já havia desencarnado, e Maria Madalena faz o quê? Vai tocar em Jesus. E Jesus disse: não me toques. Por que que Jesus disse isso? Ele disse: não me toques porque ainda não fui ao Pai. Ele disse isso porque ele estava em espírito. Maria Madalena estava vendo Jesus através da sua mediunidade. Mas quando Tomé, não acreditando tratar-se de Jesus, quer tocar em suas feridas, e Jesus, portanto, aparece para os seus discípulos, para os seus apóstolos, e dá a mão para que Tomé possa tocar. E Tomé tocou em suas mãos.
Mas por quê? Jesus estava materializado. E a doutrina espírita explica tudo isso, como é possível a materialização. William Crookes, o inglês, ele fez várias pesquisas através do espírito de Kate King. Ele utilizava-se da médium Florence Cook. Então, durante mais de um ano, a Kate King aparecia nos trabalhos, né, nas pesquisas de William Crookes, e ele chegou a cortar mechas do seu cabelo. Então, o espírito pode, de fato, se materializar. Então, se eu não acreditar na imortalidade da alma, eu não vou entender a ressurreição de Jesus. Se eu não acreditar na comunicabilidade dos espíritos, que é outro pilar da doutrina espírita, eu não vou entender qual, o fenômeno, os profetas. Porque quem eram os profetas da época, se não aqueles que tinham a sensibilidade para captar as coisas da espiritualidade? Que nós chamamos de médium. Então, a comunicabilidade dos espíritos, a mediunidade, se eu não crer, eu não vou entender, portanto, a missão, o trabalho feito pelos profetas, esses intermediários da espiritualidade. Eu não vou entender, por exemplo, o dia de Pentecostes, quando muitos profetizavam, quando muitos falavam em línguas diferentes, que nós chamamos de xenoglossia. Quando se fala uma língua desconhecida, uma língua que não conhece. Chico Xavier, ele não sabia inglês, mas ele psicografou em inglês. Nós sabemos que Divaldo Pereira Franco não fala francês. E ele psicografou Léon Denis em francês, de trás para frente. Para você poder ler a mensagem, você tinha que botar um espelho. Portanto, se eu não acredito na comunicabilidade dos espíritos, eu não vou entender essas passagens. Eu não vou entender a transfiguração de Jesus no Monte Tabor, quando aparece Moisés e também aparece Elias. Se eu não acreditar na reencarnação, que é outro pilar da doutrina espírita, eu não vou entender a conversa que Jesus teve com Nicodemos. E se eu não acreditar na pluralidade dos mundos habitados, eu não vou entender quando Jesus diz, há muitas moradas na casa de meu pai. Se eu não compreender a lei de causa e efeito, eu também não vou entender acerca do sofrimento. Portanto, a mensagem que Jesus nos trouxe, essa mensagem, ela permanece entre nós, embora... Depois que Jesus se foi, retornou para a pátria espiritual, a sua mensagem, o cristianismo que Jesus trouxe, ficou meio obscurecido. Houve muitas mudanças, houve muitas alterações, e nós sabemos que a doutrina espírita, sendo o consolador que Jesus disse que enviaria, veio resgatar aquele cristianismo primitivo. Porque na doutrina espírita nós não temos rituais, nós não temos dogmas. E buscamos o entendimento dos ensinamentos de Jesus, assim como ele de fato nos trouxe. Porque Jesus, quando ele veio, ele nada escreveu. Jesus não escreveu. Foram escritos, né, a mensagem do Cristo que foi passada de boca em boca, só 30 anos depois, né? 30, 40, 50 anos depois de Jesus. A primeira foi Marcos quem trouxe, né? O evangelista Marcos, depois foi Mateus, depois foi Lucas e depois foi João. Mas essas mensagens trazidas por esses apóstolos foram ali através da convivência com Cristo, é claro, mas de muitas informações que outras pessoas que estiveram com Jesus também foi passando. Mas Paulo de Tarso, quando passou, depois da sua conversão às portas de Damasco, ele queria um cristianismo puro, porque como a maioria das pessoas na época eram judeus, eles queriam colocar alguns rituais que os judeus tinham na época, e Paulo, portanto, não aceitava. E a partir de Paulo, deixou de ser uma seita, porque até então o cristianismo era visto como seita. E a partir de Paulo, ele queria uma religião autônoma. Então ele teve todo um trabalho para que fosse, de fato, aquela mensagem que o Cristo nos deixou. Mas foi exatamente no segundo século é que houve as maiores alterações nos ensinamentos de Jesus. Embora, tornando a repetir, embora houve muitas alterações dos ensinamentos de Jesus, a base dos seus ensinamentos permanece.
que é o amor. Nós vamos ver, por exemplo, no ano de 384, quando o Papa Damaso pede a Jerônimo que faça uma tradução do grego para o latino, que hoje nós chamamos de Vulgata. E o Papa Damaso pede para que ele altere algumas coisas, né? Coloque outras coisas ali nos evangelhos, nos quatro evangelhos de Mateus, de Marcos, de Lucas e de João. Nós vamos ver isso, né? Esse depoimento do Jerônimo, da sua contrariedade de ter que fazer essas alterações, é possível encontrar na obra de São Jerônimo, na edição beneditina de 1693. Quando ele, depois de ter feito as alterações a mando do Papa Damaso, ele diz: vendo que se acha em desacordo com o que está habituado a ler. Isso quer dizer, as pessoas que já tinham lido os evangelhos antes dele alterar, ele diz: não se ponha imediatamente a clamar que eu sou um sacrilégio. Quem? O Jerônimo. Vão dizer que eu sou um falsário, porque terei tido a audácia de acrescentar, substituir e corrigir algumas coisas dos antigos livros. Dos antigos livros dos evangelistas Mateus, João, Lucas e Marcos. Então nós vamos ver que a missão do Cristo entre nós foi de fato implantar o reino de Deus em nossos corações. Ele deixa isso muito claro. As pessoas às vezes não entendem o que vem a ser o reino de Deus, mas Jesus deixa claro que o reino de Deus é a obra divina no coração dos homens. E Jesus não é o Salvador, como muitos pensam. As pessoas dizem, Jesus é o Salvador, mas não o Salvador da forma como que as pessoas interpretam, porque o Salvador dá a impressão que a pessoa está em perigo, vai lá e tira a pessoa do perigo e coloca em outro lugar. Jesus, ele não veio nos salvar, mas ele veio dar condições para que nós nos salvássemos, através dos seus ensinamentos. Jesus também não veio nos consolar, mas ele veio despertar a nossa consciência. É essa a proposta de Jesus, despertar as nossas consciências para que nós possamos, de fato, nos modificar, né, conquistando as virtudes. Ele diz, eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai senão por mim. Eu sou o caminho porque ele veio nos nortear. Eu sou a verdade porque a única verdade imutável, a verdade que ele traz, é a verdade do Pai. E ele diz que ele é a vida. Então, todo aquele que vivenciar Jesus, todo aquele que vivenciar Jesus, de fato, terá as suas vidas modificadas. Então, a importância da Bíblia é para todos nós. Engana-se aquele que é espírita e acha que porque temos o Evangelho segundo o Espiritismo, não temos necessidade de ler a Bíblia. Mas isso, de fato, é um erro pensar dessa forma. É um engano, porque a Bíblia, ele é um livro importantíssimo. Não é apenas um livro de história, mas é preciso contextualizar. Por que Jesus disse determinada coisa? Então você vai ler tudo para poder compreender de fato aquilo que Jesus quis nos dizer. Então é preciso contextualizar. E nós vamos encontrar que lá na Bíblia há uma linguagem figurada, uma linguagem simbólica, há códigos. E como nós vimos, a chave para compreender Jesus é exatamente o Espiritismo. As pessoas buscam, ao ler a Bíblia, buscam ali interpretar ao pé da letra, e nós não podemos fazer isso, nós precisamos buscar o espírito da letra e não a letra do espírito. O que de fato está ali nas entrelinhas, que é a mensagem que Jesus quis nos passar. Então Jesus usava muito de metáforas, usava muito de alegorias para poder passar a sua mensagem. Um exemplo que nós podemos dar de metáfora, é quando Jesus diz assim: deixem os mortos enterrar os seus mortos. Quando um rapaz vai questionar Jesus e ele diz: deixem os mortos enterrar os seus mortos, venha e me siga. O que que Jesus quis dizer com isso? Porque como um morto pode enterrar outro morto? Não é possível, por isso que dizemos que isso é uma metáfora. Jesus quis dizer que existem muitos vivos mortos, que se preocupa muito mais com as questões materiais
do que com as questões espirituais. Por isso que Jesus disse: deixem os mortos enterrar os seus mortos e siga-me. Isso não quer dizer que nós não temos que valorizar as questões materiais. Nós vivemos na matéria, nós precisamos trabalhar, nós precisamos comer, nós precisamos nos vestir, nós precisamos viajar, nós precisamos trocar de carro, precisamos trocar de casa. Não existe erro nisso. O que há de errado é quando nós priorizamos as questões materiais e esquecemos das questões espirituais. Por isso que Jesus disse: deixem os mortos enterrar os seus mortos e siga-me. Portanto, isso é uma metáfora. Então, como eu disse, que para a gente entender Jesus, nós precisamos conhecer Kardec, conhecer o trabalho, a forma como ele fez para que hoje a doutrina espírita tivesse a credibilidade que tem. E cada vez mais pessoas estão se interessando pela doutrina, se interessando em estudar a doutrina espírita. Porque Kardec, além de pedagogo que foi, ele tinha o espírito de um cientista. Ele buscava sempre a verdade. Ele utilizou-se do método experimental, né, o controle universal dos ensinamentos dos espíritos. O que isso quer dizer? Ele buscava a universalidade das informações. Ele não acreditava em todos os espíritos. Então, ele buscava, através do trabalho, do método, né, o método experimental, ele fazia várias perguntas a várias médios diferentes que não se conheciam, e depois que os espíritos traziam as informações através desses médios, ele ia ali analisar para saber o que elas tinham em comum. Somente depois é que ele iria divulgar essas mensagens, coisa que hoje em dia não se faz mais. Hoje as pessoas não passam pelo crivo da razão, né, do bom senso. As pessoas vão às vezes compartilhando mensagem só porque é via mediúnica. E nós sabemos que há espíritos mistificadores, há espíritos que de fato podem enganar. Como é que nós vamos saber de repente se aquele é o espírito mesmo que assina aquela mensagem? Como nós podemos dizer que, por exemplo, é um doutor Bezerra de Menezes que está ali assinando? Nós vamos através de análise do texto e se aquilo tem a ver mesmo, porque os espíritos só trazem informações quando de fato é necessário. Eles são muito sucintos naquilo que vão dizer. Eles não ficam elogiando ninguém. Normalmente os espíritos vêm para quê? Para puxar as nossas orelhas, para poder nos orientar. E esse critério hoje as pessoas não estão mais tendo, e as pessoas vão aí de fato compartilhando. E Kardec, ele tomava muito esse cuidado, tanto que ele coloca lá no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 21, né, na questão dos falsos cristos e falsos profetas, quando João, epístola 1, capítulo 4, diz assim: caríssimos, não acrediteis em todos os espíritos, mas provai se os espíritos são de Deus, porque são muitos os falsos profetas que se levantam no mundo. Então, esse cuidado Kardec teve. Ele somente divulgou as informações que ele considerava verdadeira. Existe uma frase de Freud que não foi escrita para Kardec, mas sempre que eu leio essa frase, eu vejo nela Kardec, porque Kardec era exatamente assim, quando diz assim: não tenha certeza de nada, porque a sabedoria começa com a dúvida. Nós precisamos partir da dúvida para chegarmos na verdade, e não ir acreditando em tudo que aparece na nossa frente. Nós precisamos usar a razão e o bom senso. Portanto, a doutrina espírita é uma obra pedagógica. Assim como Jesus foi o grande mestre, o grande pedagogo da humanidade, a doutrina espírita vem ser a sua continuidade. Assim como Jesus veio despertar a consciência dos homens, a doutrina espírita veio fazer a mesma coisa. A herança da educação deve-se muito a partir da influência que Kardec sofreu de Pestalozzi, porque Kardec, ele foi discípulo de Pestalozzi, e Pestalozzi foi um grande pedagogo. Então, ele imprimiu na doutrina espírita exatamente a liberdade de pensamento, a que todos são livres para pensar o que quiser, a liberdade religiosa e a convivência entre os diferentes credos. Nós temos que respeitar
todas as religiões. Não importa qual seja, temos que respeitar. Também a religiosidade sem dogmas, predominantemente moral. Então, a doutrina espírita não tem dogmas, nem rituais. Mas aqui o que tem de mais importante é a moral. É isso que de fato importa. E a capacidade de observação empírica, né, que é o método racional dos fenômenos naturais da sociedade humana, a compreensão das coisas, exatamente a razão. A razão que temos que usar, né? Não ir acreditando em tudo que aparece à nossa frente, mas buscar ali a compreensão daquilo e ver se de fato aquilo é verdade. Então o Espiritismo, né, ele vem resgatar o cristianismo primitivo e a sua missão é transformar a humanidade. É essa a proposta da doutrina espírita, assim como foi a proposta de Jesus. É uma proposta pedagógica. Nós vamos encontrar lá no Livro dos Médiuns, no item 350, que diz assim: se o Espiritismo, conforme foi anunciado, tem que determinar a transformação da humanidade, necessário é, pouco a pouco, a transformação da massa através da transformação do indivíduo. Então é essa a proposta da doutrina espírita, é a fazer com que cada um de nós possa se modificar, é a transformação da humanidade através da transformação de cada um de nós. Por isso que ela é uma proposta pedagógica. A essência do Espiritismo é a educação. O que difere o Espiritismo de outras correntes religiosas é justamente não ter um caráter salvacionista. A doutrina espírita não vai nos salvar, assim como Jesus. Ela vai nos dar condições de nós próprios nos salvarmos, andarmos com as nossas próprias pernas. Por isso ela é de tríplice aspecto. É uma ciência, é uma filosofia e é uma religião. E ela pretende promover a educação do homem através desse processo pedagógico, através do conhecimento e através da transformação. Então é o conhecimento para educação e transformação. Então nós vamos ter o conhecimento como ferramenta para ajudar na nossa mudança e na nossa transformação. Está lá em Obras Póstumas, quando Kardec diz: é pela educação mais do que pela instrução que a humanidade evoluirá. Então é exatamente a instrução e o conhecimento como ferramenta para a nossa transformação. Então a educação do espírito, para nós, da doutrina espírita, é o cerne, é o centro da proposta espírita, né? É, na verdade, a educação de cada um de nós como espírito. É uma síntese cultural porque abrange todas as áreas do conhecimento, sendo assim uma obra pedagógica. Por que abrange todas as áreas do conhecimento? Porque é ciência, é filosofia e também é religião. Muitos questionam a doutrina espírita como não sendo cristã. Já houve, e às vezes as pessoas perguntam, se o Espiritismo é cristão. Por que muitos não acreditam que a doutrina espírita é cristã? Porque nós acreditamos nos Espíritos. E para muitos, não é possível acreditar nos Espíritos. Muitos não nos acham cristão porque nós temos o Evangelho segundo o Espiritismo. O fato de termos o Evangelho segundo o Espiritismo, que traz a moral, não quer dizer que a Bíblia não seja importante para nós. Mas porque temos um Evangelho, eles não nos consideram espíritas, cristãos. Também porque cremos na reencarnação. O fato de crermos na reencarnação, eles acham que também não somos cristãos. Não somos cristãos porque não aceitamos que Jesus seja Deus. Por isso que para eles, né, existem o dogma da Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. E para nós, Jesus foi aquele missionário que veio em nome do Pai para ajudar a cada um de nós. Também não somos cristãos porque não acreditamos que a Igreja possa nos salvar. Assim também como não cremos no sacramento da Igreja, como o batismo, o crisma, eucaristia, penitência, né, que é a confissão e o arrependimento, e a ordem, ou seja, a hierarquia. O batismo não nos salva. O que vai nos salvar é a nossa conduta, é a nossa mudança e a nossa transformação. Eles acreditam que o batismo pode nos salvar do pecado original.
Eu não tenho responsabilidade com quem errou lá no passado. Eu tenho responsabilidade sobre os meus atos, né? Então, por tudo isso, muitos acreditam que não somos cristãos. Agora, Jesus, ele diz lá em João, capítulo 14, 15 a 17, sobre o Consolador prometido. Ele diz: se me amais, guardar meus mandamentos, e rogarei ao meu Pai, e ele vos dará outro Consolador, a fim de que fique eternamente conosco. E o que os Espíritos nos dizem? Que o Consolador prometido é a doutrina espírita. A doutrina espírita não é somente uma obra dos Espíritos, mas ela é uma obra de Jesus, porque Jesus envia o Consolador. Kardec fazia parte, não temos dúvidas, da pléiade de Espíritos que trabalhava com Espírito de verdade, que reencarnou para fazer esse trabalho importante que fez para a codificação da doutrina espírita. E a casa espírita, qual é a importância da casa espírita para cada um de nós? A casa espírita nada mais é do que uma escola de alma, um pronto-socorro espiritual. As portas da casa espírita estão abertas a todos que aqui procuram. Por quê? Todos aqueles que precisam de consolo, de esclarecimento, sejam encarnados ou desencarnados, aqui serão atendidos através da palavra, dos gestos de carinho, de atenção. Então, aqui estamos para receber todos aqueles que estão passando por adversidades, por problemas, para que nós possamos, através da palavra, auxiliar. A casa espírita tem por finalidade divulgar a doutrina espírita com a fidelidade a Kardec, a Jesus e a Deus. Nós não podemos subir no púlpito, na tribuna, para dizer coisas que divergem do Espiritismo, que divergem daquilo que os Espíritos trouxeram. Temos que ter a responsabilidade de dizer aquilo que a doutrina nos diz para falar. Eu não posso ser individualista, eu não posso ser egoísta de dizer coisas que eu penso. Para isso, eu não posso estar numa casa espírita. Por isso, eu tenho que ser fiel à doutrina espírita, buscar os ensinamentos da doutrina para poder passar. Eu apenas sou um instrumento. Eu estou trazendo aquilo que eu pesquisei nas obras da doutrina espírita. E é isso que nós temos que fazer. E agora, como está o Espiritismo no mundo? Porque nós sabemos que o Espiritismo começou na França, através dos Espíritos, do trabalho de Kardec, mas foi aqui no Brasil que o Espiritismo se enraizou. Foi aqui que ele tomou corpo, de fato. A partir daí, é que nós estamos levando novamente o Espiritismo para outros lugares, inclusive voltando para a França também. Não é? Então, existem alguns lugares, alguns países, onde o Espiritismo, de fato, está tomando força. Nós vemos, por exemplo, na Bósnia, no Canadá, na Holanda, na Suécia, no Japão, na Noruega, na Itália, na França, novamente, na Venezuela, na Argentina e nos Estados Unidos. Porém, a doutrina espírita está chegando de forma muito lenta. O local que mais assim podemos dizer que ela está caminhando com mais vigor, né, e com mais rapidez é exatamente nos Estados Unidos. Léon Denis, logo depois que Kardec desencarnou, ele fez um trabalho belíssimo para consolidar a doutrina espírita. Assim como Paulo de Tarso consolidou o cristianismo depois que Jesus desencarnou, quando ele se converte ao cristianismo, Léon Denis também fez esse papel muito importante. Ele tem uma frase que diz assim: como será o futuro do Espiritismo? O Espiritismo será o que dele fizerem os homens. O Espiritismo será o que dele fizerem os homens. Olha a nossa responsabilidade como espírita, para podermos levar o Espiritismo como de fato chegou. Por isso que eu disse, não podemos ser individualistas. Eu tenho que ser responsável para levar a mensagem. Nós temos que tomar cuidado, porque senão vai acontecer com o Espiritismo exatamente o que aconteceu com o cristianismo trazido por Jesus. Houve aquelas modificações, houve aquelas alterações, vieram religiões que tiveram dogmas, que tiveram rituais, e sabemos que o cristianismo primitivo, ele é simples. Jesus, ele pregava na rua, né? Em qualquer lugar Jesus estava. Então, a doutrina espírita, sendo consolador, ele vem justamente consolidar,
mais uma vez, a doutrina espírita da forma simples, da forma como Jesus trouxe. Porque nós vemos, hoje em dia, né, práticas estranhas nas casas espíritas, livros que divergem da doutrina espírita, porque existem muitos livros por aí que se dizem espíritos, mas que, na verdade, são espiritualistas. Mas para que eu possa separar o joio do trigo e saber se aquilo lá é, de fato, verdade, se, de fato, tem a ver com a doutrina espírita, eu preciso estudar, eu preciso, de fato, conhecer. Paulo de Tarso dizia o seguinte: examinai tudo e retém o que é bem. Mas para isso, para eu reter aquilo que é bom e separar esse joio do trigo, eu preciso de fato conhecer, eu preciso de fato estudar. Então a doutrina espírita, ela não diz não, ela respeita o livre-arbítrio. A doutrina espírita, ela vem nos ensinar do respeito que temos que ter com todos, para com todos, não importa a religião e não importa nada. Porém, Erastus, um espírito que se comunicava na época de Kardec, ele diz assim: melhor é repelir 10 verdades do que admitir uma única falsidade, uma única teoria errônea. Então ele diz que é preferível nós rejeitarmos tudo, até mesmo as verdades, e aceitar uma única mentira. Porque quem estará sendo enganado? Somos nós mesmos. Somos nós mesmos. Então nós temos que buscar, como eu disse, o conhecimento para que a gente possa separar o joio do trigo. E Kardec diz, né, a fé necessita de uma base, e base que é inteligência perfeita daquilo que se deve crer. E para crer, não basta ver, é preciso, sobretudo, compreender. É a fé raciocinada, é a fé da compreensão, é a fé da certeza. E para eu ter certeza, eu preciso saber, eu preciso buscar, eu preciso analisar, precisa passar de fato pela razão, para que eu não seja de fato enganada. Então a característica marcante do espiritismo é a liberdade. Aqui nós não dizemos não. Às vezes eu ouço as pessoas dizendo: ah, o espiritismo diz que não pode fazer isso. Não é que não pode, não deve. Não deve, mas cada um faz o que quer. Cada um faz o que quer. Por isso que Paulo de Tarso dizia: tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Eu posso fazer o que eu quiser. Porém, há muitas coisas que eu fizer eu vou ter que arcar. Por quê? Porque existe a lei de causa e efeito. Tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Então nós vimos que para entender Jesus, eu preciso conhecer Kardec, aquilo que os espíritos trouxeram, aqueles pilares que eu citei da doutrina espírita, mas existem, assim como Paulo de Tarso, que foi o consolidou o cristianismo, muitos vieram consolidar também o espiritismo. Nós chamamos de vultos da história que buscaram a sua compreensão do mestre e deixaram aqui a sua contribuição. Nós vemos, por exemplo, Leon Denis, Gabriel Delany, Camille Flammarion, Bezerra de Menezes, José Herculano Pires, Chico Xavier, Divaldo Pereira Franco, Kai Barchutel e tantos outros que deram e continuam dando a sua contribuição, não só na história, mas ainda hoje nós vemos muitos trabalhando para a doutrina espírita, para levar o entendimento do que é Jesus, dos seus ensinamentos, daquilo que ele deixou a todos nós. Leon Denis, que foi um desses vultos a qual eu citei, ele, como eu disse, consolidou o espiritismo. Leon Denis teve que lutar contra o materialismo e a falta de idealismo, porque se ele não lutasse naquela época, logo depois que Kardec retornou à pátria espiritual, muitas coisas teriam acontecido no meio espírita. Então, era essa a preocupação dele. Então, ele levava nas suas conferências, nos congressos, nos livros que ele publicou, foram suas armas para a divulgação e a consolidação do espiritismo, alicerçado principalmente nas pesquisas e análises de Allan Kardec. Então, ele fez um trabalho magnífico, embora nós saibamos agora, acho que foi o ano passado, se eu não me engano, que descobriram que a partir da quarta edição da Gênese houve alterações.
e descobriram a Gênese anterior, a quarta edição, e agora eles estão publicando a Gênese novamente. Por quê? Porque houvem mudanças, e dizem que mudanças sérias, eu ainda não tive a oportunidade de ler, né, de estudar, mas houve grandes alterações em a Gênese. E mesmo com todo esse cuidado que Léon Denis teve, ainda assim houve muitas modificações. Nós vemos, por exemplo, Herculano Pires, né, que o Herculano Pires, Emmanuel disse que Herculano Pires foi o metro que melhor mediu Kardec. Por quê? Porque ele era um profundo conhecedor de Kardec, do trabalho, das pesquisas que Kardec fez, e ele era fiel, a sua fidelidade era muito grande. E Leon de Herculano Pires, ele destacou-se na literatura. Há muitos livros escritos por ele. E ele defendeu, né, de forma ferrenha a doutrina espírita, e ele foi um conferencista ardoroso. Ele, inclusive, combateu erros doutrinários, principalmente cometidos pela própria Federação Espírita Brasileira. Ele batia de frente com a Federação Espírita Brasileira. E ele mostrava, inclusive, aonde estavam os erros. Ele não queria que um órgão, como é a Federação, né, do Movimento Espírita, pudesse propagar essas falhas doutrinárias. Então, vejam, é preciso que haja pessoas desta forma, que possam ali, de alguma forma, trabalhar pela pureza da doutrina espírita, para que não haja enxertos, porque nós sabemos que, assim como o cristianismo houve as modificações, em havendo as modificações na doutrina espírita, a verdade vai aparecer. Mas o que pode acontecer? Retardar, demorar mais. Então, nós precisamos, de fato, tomar esse cuidado. Nós temos aqui um outro trabalhador pela doutrina espírita, que foi Caibachútio, né? A sua fidelidade à doutrina espírita e à universalidade das informações. Ele buscava a verdade das informações. E Caibachútio, aqui tão pertinho de nós, né, em Matão, ele morou aqui em Matão, ele foi um dos maiores divulgadores do espiritismo brasileiro, conhecido também como Bandeirantes do Espiritismo. Do Rio de Janeiro, ele mudou-se para o interior de São Paulo, passou por Piracicaba, Araraquara, Itápolis e acabou ficando em Matão. Ele foi um farmacêutico prático, ele aprendeu, né, ali trabalhando de fato e se converteu ao espiritismo. Incansável propagador da doutrina espírita, realizou uma obra das mais admiráveis, revelando um trabalho ímpar de fé inabalável nos ideais reencarnacionistas. Inclusive, o título dele também era de Pai dos Pobres. Ele fundou, em 1905, o Centro Espírita Amantes da Pobreza, o jornal O Clarim. Em 1925, ele lança a RAI, Revista Internacional do Espiritismo, que circula até hoje. Usava todos os meios possíveis para divulgar o espiritismo, todos os meios possíveis da época. Ele usava o jornal, ele usava os livros, a revista, rádio, ele divulgou, ele foi um grande divulgador da doutrina espírita. Portanto, meus irmãos, como nós dissemos, nós viemos hoje entender como é possível compreender o nosso mestre. E nós dissemos que para compreender Jesus, nós precisamos conhecer Kardec, nós precisamos conhecer a doutrina espírita. É necessário estudar, né, essa doutrina, que é a chave para decifrar os códigos, o código do Evangelho. Então, nós precisamos ter o conhecimento como ferramenta de transformação. Nós precisamos conhecer, vivenciar aquilo que nós conhecemos, né, para que nós possamos nos educar enquanto espírito. Então, como essa transformação é a vivência do amor. É isso que nós precisamos fazer, porque Jesus é o amor, ele veio nos ensinar, né, a base dos ensinamentos de Jesus é o amor, e através desse amor que Jesus deixou, que ele veio nos ensinar, é a forma que nós vamos construir
o reino de Deus em nossos corações. Ali, tijolinho por tijolinho, né, atitude por atitude, atitude do bem, nós vamos construindo o reino de Deus em nossos corações. E vamos nos aproximando de Deus, que como nós vimos, Deus é amor. Nós passamos a sentir mais Deus em nossos corações a partir da nossa mudança, a partir da conquista das virtudes e do bem que todos nós devemos fazer. Que possamos, a partir de agora, refletir mais sobre os ensinamentos de Jesus, estudar esses ensinamentos de Jesus e, obviamente, possamos, cada um de nós, vivenciá-los no nosso dia a dia. Que a paz do Mestre possa envolver a todos nós, hoje e sempre. Boa noite a todos. We'll be right back.